Diego. Danilo Santos. Bate e rebate sobrou. A Juventude no contragolpe. Alan no meio do fica com a bola. Capitão, maestro no meio campo. O toque é feito na esquerda. Alan vai conduzindo bola. Toque para Everton. Prendeu bola Everton, fica sem opção. Tá sentindo Alan. Alan recebeu ali do Everton. Tentou a tabela. Bola na frente. Tomou, chega para lá. Foi no corpo do adversário. Cartão amarelo, Mari Marcos. Falta o cartão porque era o início de um ataque do Juventude e ele impediu a progressão do. Foi falta clara. É, a gente confere no replay, foi no corpo. Recebeu de Everton, devolveu agora para Everton, novamente Alan. Vamos passando dos 30 minutos deste primeiro tempo, o Veranópolis vai vencendo. Zulu. Ataque boa, interceptação de Rafael Mineiro no meio do caminho e afasta de qualquer maneira o Rafael Pereira. Deu certo, conseguiu fazer a ligação com o ataque. Alan recebe a marcação do Sananduva, conseguiu espaço para inversão de jogo. Boa bola para... Agora tenta sair jogando. Pode ficar ali no volante, deixa Alan. Ali. Fica no volante. Mitué. Roda, Nico, não demora com ela. Aliás, Nico Martínez tocou na frente para Alan. Gira, não tem com quem tocar. Se apresenta novamente Nico Martínez. Conseguiu sair bem da marcação, Alan. Vai carregando Juventude. Ó, bola ali na área. Juventude não consegue ultrapassar a marcação do Veranópolis, que agora está completamente no seu campo. Cruzamento, Zulu pode marcar de primeira! Gol! Do Juventude! No replay você vê Zulu pegando de primeira, o artilheiro do Campeonato Gaúcho. Belusso. A passagem de lado do Alan. Alan invade a área, vai carregando a bola. Cruzamento, Zulu pode marcar. Martim força essa cabeçada, mas envolveu a defensiva do Juventude. Bola na linha lateral. Juventude tem pressa, apesar de estar vencendo por 1 a 0. Falta. O Alan ia vencendo na jogada, ia dando um chapéu no adversário e aí foi derrubado pelo Renan. Fica sentindo no chão. Fica ali 2 minutos de acréscimo. Vamos até 47 nesse primeiro tempo. Muito bem. Boa bola para Alan. Juventude pode ampliar. Carregou Alan, brecou. Enganou o adversário para Zulu. Dentro da área. Travado no momento. Vai dar rebote. Não conseguiu ficar com essa bola. Vai carregando bola o time do Pelotas. Foi desarmado. Zulu. Vai levando bola Zulu. Luiz de Juí. Que tem o artilheiro Sandro Sottile, o artilheiro em 2 ocasiões, em 2002 e também em 2008. Juventude vai trabalhando bola pela esquerda, falta, cartão amarelo, muito forte essa falta, Thiago. É a segundo cartão amarelo aí, a falta que estamos vendo do Renan, violenta mesmo, um carrinho abusado da violência, Fernando. E o árbitro agora. Vamos ver esse ataque. Olha o Juventude, atacou a tentativa. Atos. Passe de lado ali para o Ney. Boa bola. Vai avançando o time do Juventude. Inversão para Atos. Pode bater Atos. Tentou por cobertura. As cordas. Ele não está nocauteado, mas ele está nas cordas apanhando. Assim está o Pelotas essa noite aqui no Alfredo Jaconi nessa altura. Olha a falta, clara, né? Você viu o replay do impedimento claro. No entanto, Juventude marca bem, vai tirando espaços e aí fica difícil para o Pelotas demonstrar uma força ofensiva, demonstrar a reação. Roubada de bola. Bola recuada, de novo para o Atos. Bom trabalho, vai chegando bem agora. O time do Juventude, cruzamento para a área, bola toca ali no Jean. Reposição para o Everton.
Você está vendo ali na área o Zulu. Bola comprida, não saiu não, está em jogo. Chega a zaga do Caxias, bate, aí um bom sinal. Vem muita fartura por aí, porque eu acho que vem muita chuva, viu? É verdade. Bola já cobrada na área, saiu o Paulo. Everton tentando o jogo aí para o Alan. Chega na linha de fundo, cruzamento curto para o meio da área. Chega ali batendo tudo. Tenta ganhar velocidade para subir até o ataque. Cruzamento vem para o meio da área. Muito espaço na segunda trave, né? Desde o momento da cobrança do escanteio, estava sozinho o Diego Torres. O Jean se impôs no alto, né? Trombando com o lateral direito do jumento de Rafael Mineiro. Ela sobrou no Diego Torres. É o Wagner. Vai ele, cheio de gás. Tocou a bola bem para o Vanderlei. Pode tentar ali o arremate, não passa na marcação. Essa primeira fase do Campeonato Gaúcho. Jogando com o Bruno Salvador. Del Crespo abre o jogo para o Lino. Lino não, perdão, para o Nem. Lançamento para frente ali do Paulinho Dias. Houve desarme. Este é Alan. Nem está conduzindo. Marcação custa chegar. Alan. Quando ia colocar a bola na frente, foi atingido nas pernas. Uma chegada muito forte do Leandro Diniz, cartão amarelo para ele. Em outro ângulo, veja. Ele chegou a tocar na bola e foi atingido na tíbia. Agora por trás. Contra-golpe do Veranópolis. Denner. Muito bem, Alan. Vibra, Alan. É o espírito do Juventude em campo. O toque curto de lado. Ali com o Marcos Rogério. Lançamento para Howling. Bem, Alan. Aos trancos e barrancos. Alan. Jonatas Belusso. Pode cruzar. Ou bater. Uma bomba na trave. Espaço o time do Veranópolis. Paulinho Dias. Inversão completa. Corta de cabeça o Alan. Rafael Mineiro. Nem. Alan. É de Jonatas Belusso. Vai avançando. Boa bola. No esforço. Atenção, Eduardo Martini. Aí a cobrança, bola fechada. 45, chegando ao final deste primeiro tempo. E o primeiro tempo, Marcelo Raed. Primeiro tempo de poucas oportunidades para as duas equipes. Então... aí o Juba. Já perdeu a posse de bola nova. Alan, pelo lado esquerdo. Pedro Silva marca a distância. Tenta a enfiada de bola nas costas da marcação. Bem. Aí o Jardel deixou mais atrás. E a falta lá pelo lado esquerdo. Howling faz para o Veranópolis. Veranópolis 2, São Luís 1. 4 horas. Rouba a bola o Juventude. Nem na esquerda, para Alan. Vai conduzindo bola com Jardel. Devolução para Nem. Na marcação, Chicão. Bola para Alan. Tenta sair da marcação. Dois em cima dele. Caiu, falta. Balança a cabeça, vamos ver no replay. O Márcio Rã acabou travando a passagem do Alan. Nem. Alan. Leva vantagem no lance o Alan. Já recebe a marcação ali do Juba. Vai conduzindo a tentativa do chute. Boa jogada do Ney, vai saindo da marcação de dois. Houve o corte ali do Zaqueu, o rebote é de Alan. Paulino com câimbras. Recebe Alan. Pico, ele vai apostar na velocidade. Stinko Martínez é muito veloz. Heraldo. Pro drible, conseguiu passar e deu mais uma assistência. Ricardo, você falava dos jogadores que vieram da base, que estão, quais são os 5 que eu anotei aqui, gostaria de anotar para ficar mais atento a esses jogadores. É o goleiro Folman, os dois laterais, o Vacaria e o Alex Telles, e mais o Deocles. Olha aí, agora o Juventude cresceu, Juventude no início titubeante, agora está já mais
situado, bem situado em campo, já toca mais a bola, está se espalhando pelo campo, melhorou. Em 112 jogos, 311 gols. É a média. Fica 9 passos da bola. O jogador Juventude foi bater, ele estava em cima. Ele deu o pé, tirou, roubou a bola. Jardel tentou recuar de cabeça, a bola não chegou ao goleiro, ele foi obrigado a tirar. Alan. Implacavelmente marcado pelo Leandro Leite, com falta. Contando aí com um gramado sintético, com aproveitamento jogando em casa. Jardel. Alan. Moraes. Isso aí. Bate, rebate a bola. Dominado pela equipe do Juventude. Trabalho do Nem. Tem a marcação ali do Robson. Deram espaço, ele foi avançando. E a falta. Falta marcada ali, Rogerinho aproveitou, puxou a perna do jogador, do Alan, do Juventude, pelo menos tirando a tensão ali de pressão do time do Juventude. Fábio Silva foi dominado, bola jogada para trás. Boa antecipação do Alan. Bola tocada pelo jogador do Cerâmica, se perde, o lateral é para a equipe do Juventude. Autorizado o Atos, jogo ali na meia cobertura, tentativa. Era ali do Alan, parece bem azar, bateu. Vamos rever o lance aí, olha só. Na hora que ele vai para a bola, é o ombro. Exatamente. O ombro atinge ali. Né? E é isso que exatamente que a equipe faz. A modificação que foi feita há pouco não mudou a postura do time. O time continua jogando normalmente, marcando como tem que marcar. Juventude vai bater a falta. Cobrança feita pelo Atos, fez a bola chegar até o Alan pela esquerda. Alan com o Márcio da marcação, lá vai ele. Alan fez boa jogada, vai entrar na área. Alan tocou para trás, que é agora, nesse momento, o Juventude. Portanto, um Caju, a repetição do Caju, já nas quartas de final. Na ocasião, o Caxias venceu o Juventude, que tenta o empate. Bola mais atrás, lance perigoso, vem o chute. Pode até ficar na liderança, caso vença. Inter e Lajeadense não vençam, mas o Inter já está vencendo. Tem que fazer a sua parte, o time de Caxias do Sul. Cruzeiro já está eliminado. Jogada do Alan. Lá vai ele, empurrou na frente. Jonatas Belusso, o lance pode ser perigoso. Na pequena área, que na pequena área é dele aí, ó. Fábio vai agradecer todas. Tem que ir e meter pra... Despacho. Zulu. Bola difícil, conseguiu dominar. De esquerda fez a abertura. Alan. Lá vai ele. Veio forte o Márcio, ele cai. Falta pro Juventude. Saiu o gol na rodada. Bruno! Terceiro do Internacional, mais uma vez, jogo pela segunda vez. Inter 3 a 0 no Pelotas. Márcio tenta tirar, não conseguiu. Lance pode ser perigoso. Um dos atacantes do Juventude. Alan na cobrança. Lá vai número 6, faz o levantamento. Bola um pouco mais aberta, desvio de cabeça. Lance perigoso do Ney. Tentou passe, jogou a bola na frente. Alan... Everton pode devolver, jogou por cima, boa bola. Alan, só tem o Zulu na área, pode ir até pra cima da marcação. Fez o cruzamento, Zulu, a bola passa, lance perigoso, passou. Mais o Caju, e aí o lance anterior, tentativa do Léo Carioca, do Zulu, Tinga. Terceiro do William, impressionante. Alan, Martinez, Alan, vai embora o Alan. Jogando mais avançado no segundo tempo com a expulsão do jogador da equipe do Cruzeiro. Alan jogando a bola na direita. Lance pode ser perigoso. Vem o chute do Belusso. Passe para Atos. Devolveu. Deu pressa, toca na esquerda. Para Alan. Bola tocada na frente para Atos. Camisa 10 do Juventude. Passe é feito ali para Alan. Ele dominou, devolveu. Para Atos vai encarar a marcação. Tentou passar no meio de dois. Não conseguiu. A bola sobra para Alan. Cruzamento na área. Clécio. Lançamento para Alan. Bem, Alan. Toque para Jonatas Belusso. Recebe a marcação de dois. Não tem opção, Dudu. Agora sim, Alex Amado. Tentou, perdeu a bola. Insistiu. Atos.
Esse para Deuclécio. Alan. Não tem com quem jogar na frente, vai recuar. Foi travado ali pelo Dudu. Conseguiu ficar com a bola. Manda ele. Passe para Jonatas Belusso. Tentou de galgar. Vai conduzindo o lateral esquerdo, tocando bola para Alan. Bom passe para... Bom passe para Everton. Normalmente vai muito ao ataque. É um ponto forte do Lajadense. Juventude tentando chegar de novo. Bola pelo lado esquerdo com Everton. Olha o Janderson, tentou o giro, caiu, mandou levantar Márcio Chagas. Bola do lado esquerdo, vem descendo Juventude com Léo Maringá. Léo Maringá tocando bola na esquerda para o jogador Alan. Jogada pela linha de fundo. Juventude que vai vencendo por 1 a 0. Um belo gol, você vai ver no intervalo. O belo gol marcado pelo Atos, camisa número 10, cobrando falta. Alan. Arremesso lateral que vai ser cobrado pelo Everton. Fez o toque do lado esquerdo, vem chegando o Juventude com o Alan. Levou para tentar o cruzamento, o chute. Vem chegando a equipe do Juventude com o Alan. Levantando na área, Jonatas. Vem descendo Jardel, camisa 8, vai levando. Parou na frente da marcação do Neguete. Tabelou e recebeu o Alan. Perna esquerda vai conduzindo, tocou de volta para Jardel, com espaço, de volta para o Alan. Aí o Léo Maringá. Tarde na jogada, Alex Telles. Abriu bola para Alan. Ramiro. Olha a tabela, sobrando para Alan, rolando para Alex Telles, o bate-rebate, Belusso pegou embaixo. Bola com o Ramiro, para Alex Telles. Chamou para jogar do Alan. Daí na frente, recebeu de volta o Alan, bola dividida e o árbitro marcou a falta. E vai dar o cartão amarelo. E já já a gente confirma para quem foi o cartão. Zagueiro Thiago Costa, camisa dela. Aí o Alan. Vai carregando o Alan. Vai levando da esquerda para o meio, abrindo jogada. O Jardel. Alan foi derrubado, a falta é para o Juventude lá pelo lado direito de ataque. Aí no detalhe caído o Alan. Chega por ali o Charo, vamos ver o lance de novo. Foi deslocado o Alan. Pelo camisa número 5, Márcio Oldra, falta marcada. Perdeu boa chance o São Luís, o Charley podia até ter chutado pro gol. Alex Telles, ou melhor, Alan. Conseguiu cavar um escanteio. Bola com a equipe do Juventude. Alan. Abriu a jogada. A tentativa do cruzamento do Ramiro evitou a saída para a lateral, ficou com a bola. De novo para Alan. Levantamento no segundo pau, corta a zaga do Carlos.